Olá pessoal, esse aqui é um ensaio também, tem um vídeo completo, né, em detalhes do teste. Nós estamos aqui com um gerador de RF em 450 MHz e recuperando aqui, ó, mesmo sinal em 400 MHz. Deixa eu ver se consigo dar um zoom aqui, ó, com a nossa antena de aço inox 100% nacional, hein? Somos uma empresa de engenharia de RF, de radiofrequências aqui. E essa é a nossa antena de aço inox. Aqui é o gerador de RF medindo, né? E temos um vídeo completo aqui. Ela está dando um ganho de 14 dB em UHF e 11 dB em VHF, hein? Fale longe por menos aí. Meu muito obrigado, um abraço. E não se esqueça de ver o vídeo completo e se inscrever no nosso canal. Valeu aí. Olá pessoal, esse aqui é um ensaio também, tem um vídeo completo, né, em detalhes do teste. Nós estamos aqui com um gerador de RF em 450 MHz e recuperando aqui, ó, mesmo sinal em 400 MHz. Deixa eu ver se consigo dar um zoom aqui, ó, com a nossa antena de aço inox 100% nacional, hein? Somos uma empresa de engenharia de RF, de radiofrequências aqui. E essa é a nossa antena de aço inox. Aqui é o gerador de RF medindo, né? E temos um vídeo completo aqui. Ela está dando um ganho de 14 dB em UHF e 11 dB em VHF, hein? Fale longe por menos aí. Meu muito obrigado, um abraço. E não se esqueça de ver o vídeo completo e se inscrever no nosso canal. Valeu aí. Olá pessoal, bom dia. Meu nome é Expedito Alves, dono do canal, né? Hoje vamos fazer um experimento aqui em VHF e UHF, frequência que a nossa antena dual band, né, de aço inox responde, tá bom? Aqui vamos trocar o adaptador aqui de U N fêmea para um N macho, para um SM, aliás, um SMA fêmea para um SMA macho, né? Até aqui, ó, essa aqui. E vamos ligar aqui no analisador de espectro em VHF e UHF e um gerador de RF em VHF e UHF. Aqui está ligado a duas antenas de 0 dB, uma do lado da outra. E vamos fazer o seguinte teste: vamos injetar um sinal aqui, recuperar ele aqui e colocar nossa antena aqui, ó, em recepção. E como ela é bilateral, né? Upload e download é a mesma coisa, né? É, seria uplink e downlink, né? No termo de radiofrequência mais adequado, vamos substituir essa antena de 0 dB e medir novamente o nível aqui, ó, em tempo real aqui, tá bom? E é isso daí, bom vídeos, hein? Vamos analisar primeiro em 0 dB, depois vamos analisar em UHF, né? Aliás, em 0 dB as antenas, depois a nossa antena em UHF. E medir novamente. Valeu e acompanha o vídeo aqui para frente aqui. Forte abraço aí. Opa, voltando aos testes aqui, né, ó, frequência de 145 MHz. E aqui, ó, setamos uma frequência central de 145 MHz e o span aqui de 2 MHz, do início ao final aqui espaçado em 2 MHz. Aí tá medindo a frequência aqui central, né, 145. Que é a mesma do gerador de RF aqui, ó. Não sei se dá pra gente verificar aqui, tá bom? Coloquei ele de pé para ficar um acoplamento mais adequado aqui, né, pra antena, né? Então o analisador tá um pouquinho de ladinho aqui. Esse analisador é muito prático, tá? Tem um baita de um recurso, acho que é o top de linha do analisador de espectro. Temos outros aqui, mas para testes rápidos. Esse aqui é imbatível. Ele e um mini gerador aqui. Apesar de a gente ter um gerador maior, mas fazem as mesmas coisas. Então tá aqui, ó. A gente tá com um nível aqui de menos 91 dBm, né, ó. Com as antenas acopladas. Eu vou desligar o gerador de RF pra gente ver que é a gente mesmo, ó. Desliguei o gerador, sumiu. Liguei o gerador, ó. Apareceu, tá bom? Agora eu vou colocar nossa antena de ganho aqui.
nossa antena de aço inox aqui, tá bom? Até daqui a pouquinho aqui a gente tira as conclusões aqui, a consideração final. Valeu e um abraço aí. Já aproveita e se inscreve no canal aqui, hein? Aqui é o único teste aqui, matando a cobra e mostrando o pau. Somos uma empresa de engenharia, né? E conseguimos constatar e provar que estamos fazendo e falando aqui. Um abraço, até daqui a pouco. Agora eu vou substituir a antena novamente. Ok, pessoal, ó, foi substituída aqui a antena de 0 dB, né? Essa daqui que está no analisador de espectro, por uma dessa daqui nossa de aço inox. Como a gente pode comprovar aqui, ó. É, ó. Foi substituído. O analisador de espectro continuou com a mesma sintonia, né? De 1,45 MHz, ó. Deixa eu dar um. 1,45 MHz. O gerador de RF também. E agora vamos medir o ganho aqui, ó. Tá vendo? Tá dando menos 80, 79 dBm, né? Então tá dando um ganho médio de 11 dBs em VHF e 14 dBs em UHF, tá bom? Tem um cálculo matemático para isso aí, um porquê disso, mas a gente tem que considerar agora aqui que a nossa antena de aço inox, né? Ela proporciona um ganho em uplink e downlink em VHF de 11 dBs e UHF de 14 dB. Só vou desligar o gerador de RF aqui, ó. Você vai ver que vai desaparecer a amplitude ali, ó. Desliguei o gerador, ó. Desapareceu o sinal, né? A portadora existente. Eu vou ligar novamente, ó. A portadora vai subir ali, ó. E é isso daí, hein? Muito feliz. Conseguimos comprovar aqui o ganho da nossa antena de aço inox, desenvolvida especialmente para uso comercial em HTs, né? Dual band, rádio amador. E para uso profissional também, em rádios marítimos e transmissor de FM, aqueles de 7 watts, 15 watts. Tá certo que a sintonia da antena é outra, né? Mas essa é exclusiva para rádio amador, para rádio Tel, rádio Biofing, aviação, né? Temos outros vídeos aí com aviação. E é isso daí. Meu muito obrigado, um abraço, estamos juntos aí, hein? Somos uma empresa de engenharia com 12 anos de mercado, desenvolvendo produtos de alta qualidade aí. Valeu aí, forte abraço aí. Valeu. E não se esqueça de se inscrever no canal aqui, hein? Isso ajuda e muito a nossa empresa aí. Valeu. Então, ó, já foi fechado o looping aqui, ó, em UHF, né? 450 MHz. Estamos gerando um nível de menos 70 dBm. Essa escala não vai alterar, tá bom? E aqui é o nível recuperado aqui no analisador de espectro, ó. Menos 98, 97 dBm aqui, tá bom? Deixa eu dar um zoom aqui, ele é muito dinâmico aqui. E aqui é o nível passeando no espectro. Agora a gente vai substituir a antena aqui, ó. Essa antena de 0 dB pela nossa antena dual band aqui. Valeu. Bom, pessoal, foi substituída a antena aqui, ó. A nossa antena aqui de aço inox, né, ó. Dual band. E há um nível surpreendente aqui, ó. Ele já subiu para menos 84, 85 dBm aqui, ó. Vou desligar o gerador de RF, ó. Ó, desliguei. Desliguei, ó, desaparece o nível. Vou focar aqui e vou ligar novamente, ó. Liguei o gerador, aparece o nível aqui, ó. Muito bacana, né? Então esse é o ganho comprovado aqui, ó. De menos 92 foi para menos 84. Tá dando um ganho aqui, ó. Aliás, 98 por 84, quase 14 dBm em UHF, hein? 14 dBm UHF com antena aqui, ó. Nossa, de aço inox dual band. Agora vamos repetir o ensaio, né, em VHF. Vamos colocar uma frequência de 1,45 MHz e repetir os ensaios aqui. Valeu e um abraço, hein. O 2 ATX móvel, olha, câmera. Oi, Francisco.
até. Então é sempre bom conhecer fornecedores nacionais, né? É sempre legal, porque prestigiar o produto interno sempre melhor do que pegar o de fora, né? Deixa eu ver. Principalmente quando o treco funciona bem e é bom, né? Aí tem que ser comentado de fato. Tá bom, Alberto? Não, a vez agora é do Guilherme lá. Papa Uniforme 2, Papa Tango Hotel. Fala aí, Guilherme. O grupo de TY2 Romeu Xadrez. E depois deixa lá com o Alan, P2 do HD, ok? Adiante. Valeu aí.